defender os princípios fundamentais da ordem estabelecida na Constituição, respeitar e fazer respeitar as leis e realizar com zelo e dedicação as funções para as quais fui nomeado. República de Angola, Comandante-Chefe das Forças Armadas Angolanas. Ordem do Comandante-Chefe para 2019. É promovido o oficial comissário da Polícia Nacional, abaixo indicado e constante na presente ordem, ao posto policial de comissário-chefe. O comissário Eduardo Fernando Cerqueira, comandante provincial de Luanda. Pedimos a todos os camaradas que doravante vão conhecer novas responsabilidades e os que mudam de província a empenharem-se tal como fizeram até ontem ou até este momento quando desempenhavam as funções noutros locais. A nossa missão é garantir a ordem e a segurança dos cidadãos, da propriedade pública e privada, e teremos de ter em conta sempre a preservação em primeira instância da vida humana para que os cidadãos contem com o nosso estimado serviço todos os dias a ser dado da melhor forma. O rigor no cumprimento da lei é uma obrigação e a nós compete-nos servir o Estado representando-nos, garantindo a ordem e a segurança dos cidadãos.